Bom dia, pessoal! Estou aqui a Nikil e bem-vindos de volta para mais um episódio do Let's Play Final Fantasy Crisis. Ok. Estamos no subterrâneo de Grand Pulse. Como podem ver, no último episódio, corremos uns túneis deixados por nós por um Pulse de Grand Pulse. Aqui está um. Vamos continuando a percorrer. Então, o túnel. Temos estas bombas. Deixa-me fazer uma coisa antes. Aqui a Feng. Bash Frost, yep. Ups, que é, isto começa bem. Já matou, roupa! Porra! O raio e os gajos não me deixam roupa em paz. Ok, mais uma tentativa. Vou ter que usar um Eon aqui. Eon não, um Edon. Long name. Cura-te, golpe! Opa, fogo! Ao menos vou te matar. Mas me fazer usar, eu vou. Beijo.
彼に任せよう。Feito. Sebete, tire tal se. Se és tão mole, olha. Ok, vamos lá, Owen. Ok. Pronto. Ok. Finalmente. Tive que usar o Eon. O Eon. O Edon. Não há problema. Ok. Raios. Ok. Nice. Ok. Vamos andar para frente. Saint Amulet 2. Save point. Ok, vamos gravar. Yep. Fazer um bocado que isto é. Deve estar bom. Vamos sentar o power. Como é louco de Ravenger. Yeah, dá-me cá estes dois. Pelo Medic.
Ok. Sentinel. Tens de espelga, porquê que não utilizaste? Ok. Sabta. Pain. Ok. Comando. Is a wee blind side. Okay. Hope. Ravenger. Should imagine bad for there. Man for it. Sinister and fire. And first. But I got here. Medic should we wash down the key. Tens a Will Raze, não é? Não é acessory. Não é sólido. Vai ser pop. Ok. Ok. Está bom. Continuando. O que é que me parece que vamos ter boss? Acho que vamos ter combate de boss, pessoal. Vamos lá ver. Save. Yeah. E hoje é só um combate boss. Como a Hana? O bater? Ah, Orba no Murani saite da Yuna. もうすぐだね。グランパルスがこうなったのは私のせいだろ。え?この私だった。あの時ラグナロクになって国運を傷つけたのもグランパルスをこんなにしたのも私なんだ。何言ってるの?思い出したんだ。使命を果たした時のこと全部な。 Minha ok, devia ter evoluído a Vanille. E Dawn Fight! Última Dawn. Dois? Ok. Bye.
Ok. Ok, já está. Tive que cruzar umas ajudas de fora, mas olha. Já está. Não recebe ativa nenhum. Ok, ATP level. Vanil ganha ATP Gauge Segment. Nice. Oかしいと思ったんだ. Cocoon に来てからずっと使命に怯えてるみたいだった。けど、レインズの話を聞いたら納得いった。知ってたんだな。ラグナロクは全部をぶっ壊す力って。私がずるいから嫌なこと全部ファングが。だからって隠してんじゃねえよ。私が喜ぶと思ったか。何でも自分のせいにしやがって。悪かった。一人で背負うな。ごめんなさい。泣きたいのはこっちだっつーの。家族も増えたんだ。今度はぐれたら許さねえぞ。Ok, tá feito. Tá bom, update. Ok, pessoal, vamos ficar por aqui neste episódio. Já vai longo. Mais uma vez, espero que tenham gostado. Se gostaram, façam like em baixo, comentem. Espero vê-los no próximo e daqui a Anikyo, joguem muito.